Então, galera, estamos aqui. Hoje é sexta-feira em Balneário Barra do Sul e o Campismo Raiz Eliezer Motohomer está aqui na Boca da Barra em Balneário Barra do Sul. Isso mesmo, galera, passaram aqui pela nossa linda Balneário Barra do Sul e estão seguindo viagem para Morretes, no próximo evento que vai ter no Paraná. Quero mostrar para vocês que aqui em Balneário Barra do Sul existe um 0800 para motorhomes. Isso mesmo, galera. Fica aqui na Boca da Barra. Então, galera, aqui temos o 0800 para motorhomes. Isso mesmo. Olha só. Aqui temos energia, tá? Aqui temos energia, temos água, tá? Fornecido pela Prefeitura de Balneário Barra do Sul. Isso mesmo, pessoal. Olha só. 0800 é grátis pela Prefeitura de Balneário Barra do Sul. Você pode vir com seu motorhome, tá? Que tem aqui tudo o que você precisa para o seu motorhome. Isso mesmo. Bom dia. Tudo? Então, galera, estamos com o motorhome Gasparzão. Sou mais campista raiz. Isso mesmo. Pessoal, tá aqui, eu acho, em oito equipamentos passando pela nossa cidade de Balneário Barra do Sul. Temos uma Kombi também, a Kombi da minha amiga que está ali, ó. Já vou mostrar para vocês. Pessoal agora está almoçando, estão tudo reunido aqui. E o Cebolas veio ver, viemos ver o pessoal. Boa tarde. Boa tarde, galera! Uhul! Pessoal tá almoçando, galera. Isso mesmo. Dá a palavra depois. Primo, dá a palavra, primo. Aí o sino do alemão. Aí o sino do alemão. Ele me conheceu por causa do sino. Eu achei que ele ia me conhecer pela boniteza. Então, galera, o pessoal aqui tá todo reunido na Boca da Barra. Estão fazendo aqui um almoço delicioso. Pessoal, tudo reunido. O pessoal gosta assim, ó, de colocar os carros um ao redor do outro, fazer um círculo. Olha só. Todo mundo junto, todo mundo almoça junto. Olha que legal. E nós da Kombi Cebolinha estamos aqui com eles também. Ontem eles estavam aqui na nossa casa e agora a gente tá aqui com eles também. Aqui a Kombi Ross viajando com filtros da minha amiga. Olha só que legal a Kombi dela. Boa tarde. Boa tarde. Olha aí, ó. Dormiram bem? Ah, maravilhosamente bem. Oh, que bom, só com o barulhinho do mar. Passando um barquinho e tal, mas nada que incomodou. Show de bola. Então, galera, estamos indo fazer um mega passeio aqui em Balneário Barra do Sul. Isso mesmo. Vamos passear aí com a galera do Campismo Raiz, Gasparzão Motorhome. Essa carioca.
E aí, galera, vamos passear! Vamos! Fumaça na área! E o Faísca? Cadê o Faísca? Ô, Faísca, vem! Cadê o Faísca? Cadê o Cebola? Cebola, vem, pô! Mais atrás! Vai, Cebolinha, vai! Tá chegando o nosso... Não vai? Ele falou 20 a 25 pessoas. E vamos fazer um belíssimo passeio de barco com o Princesa Vitória do Bidão de Balneário Barra do Sul. Ah, ele pulou, é. Então, galera, quando você chega aqui em Balneário Barra do Sul, você pode vir fazer esse lindo passeio aqui na nossa linda Balneário Barra do Sul. Vamos visitar 5 ilhas. Isso mesmo, 5 lindas ilhas aqui ao redor de Balneário Barra do Sul. Olha a galera animada aí! Uhul! Vamos, Cebola! Regis, cuidado, isso aqui é só pra mim, viu? Cebola já tá do estilo, olha aí, ó, galera. Tá aqui o negãozinho, aqui o outro aqui. Vai, na parte mais alta. Isso, barbadinha. O barco é pra 12 passageiros, pra pesca e 20 pra essa. Aê, galera! Sério? Sim, foi legal, mas foi legal, que a gente...
isso? Cadê o carninho que eu quero passar? Amanhã de noite vem Oi, socorro. Fui pra você, né? A gente aproveitou pra tirar foto aí. Galera, as baleias estão invadindo o Balneário Barra do Sul. Isso mesmo, lá na ponta. Daqui a pouco nós vamos chegar mais perto. Estão pulando lá. Meu Deus, que coisa mais linda de Deus. Deus abençoe tanta beleza. Isso mesmo! Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, no, I do. And I wish that I could put a time machine. Cause time moves on, and now you're gone. Oh, if only I could build a time machine. I'd come and get you. I can't forget you. Pessoal do Campismo Raiz estão aqui na Boca da Barra. Vamos ver a galera aí. Pessoal, tá. Acabemos de fazer um passeio de barco, show pra caramba. Olha aqui minha amiga Combeira. Tava show, né? Oh, ótimo, valeu. Maravilhoso. Olha, se tua menina pegou bem a daí mandar pra nós, a baleia, aquela grande, porque teve uma hora que ela pegou sim, ela inteira. Sim, nós vamos. Depois nós vamos se trocar as filmagens aí. Oi! Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you.
getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, no I do. And I wish that I could be a time machine. Cause time moves on, and now you're gone. Oh, if only I could build a time machine, I'd come and get you. I can't forget you. I miss you, I miss you, I miss you all the time. I wish that, I wish that, I wish that you were mine. I miss you, I miss you, I miss you all the time. I wish that, I wish that, I wish that you were mine. And I wish that I could build a time machine. Cause time moves on, could build a time machine. I'd come and get you. I can't forget you. I miss you, I miss you,